Olá, eu e Paulo Vinícius Coelho estamos ansiosos para acompanhar mais um jogo com vocês. É óbvio que não tem favorito. Eu espero um jogo muito estudado nos primeiros minutos. Ninguém quer perder. Este é o início de 90 minutos de muita emoção. Acredito que teremos mais um jogo muito equilibrado. A defesa está muito desarrumada. Ele vai embora com a bola. Vidigal. Vai-se embora com a bola. Pode ser uma boa chance. Ele pode jogar a bola na área. Rui Costa. Olha que chance. Chuta logo. Assim o goleiro nem se assusta. A bola não entra e o jogador se desespera. Ele sabe que seria um gol muito importante. Escuta só o barulho da torcida. Essa pode entrar. Ele vai embora com a bola. Está na hora de passar. Vai sair jogando por ali. Recuperou a bola para a defesa. Nuno Gomes. Figo. É importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. Nuno Gomes. Sai bem o goleiro para ficar com a bola. Raman vai conduzindo a bola. Daqui a pouco acaba o campo. O goleiro defende sem problemas. A bola foi em cima dele. Vidigal. Rui. Todos esperam um cruzamento daí. A agonia é grande na torcida visitante, PVC. As coisas não vão bem. O técnico precisa gritar com o time preto. Eles estão rifando a bola e assim chamam o adversário para cima. Fim de papo na primeira etapa. É hora de descansar. O gramado está pesado e não é fácil acertar o gol em condições como esta. Eles deixam o campo para o intervalo. Ainda não vimos gols por aqui hoje. Bola rolando. Segundo tempo já está em andamento. Espero que mantenham o ritmo. Seus companheiros tentam dar opção de passe. Cruza logo, meu filho. Ô, rapaz, bota o pé na forma. Que chute horrível. Que categoria. Não pode ser Fominho. O companheiro se deslocou para receber. Linda jogada. Ele segue com a bola.
deles marcarem um golzinho. A defesa vai deixando, ele vai avançando com a bola. Ficou com mais vontade o zagueiro e tomou a bola. Boa cobertura da defesa. A bola é passada na lateral. Pode sair um cruzamento. Boa chance. Meia hora de jogo. Vai ser só um tiro de meta. O goleiro já vai cobrar. Nuno Gomes. Todos esperam um cruzamento daí. Olha que chance de gol! Quanta habilidade para ele. Deixou o zagueiro falando sozinho. Que jogo! Eu não me arrisco a dizer que está tudo definido. Eles têm que comemorar muito esse gol, Prieto. O jogo já está terminando. Acompanhamos um jogo eletrizante por aqui. Bola recuperada. Falta. O juizão não pensou duas vezes. Escuta só a torcida, que festa bonita. Eu imagino como esses jogadores estão se sentindo. Vidigal. Passou pelo zagueiro. O que ele vai fazer agora? Eles não jogaram a toalha. Ainda tentam reagir. Deve vir bola para a área. Os zagueiros foram para frente, Pierre. Este é o apito final do árbitro. Uma pena, foi um jogão. Que beleza, uma boa vitória que com certeza agrada o técnico. Sejam bem-vindos, o jogo já vai começar. Eu e Paulo Vinícius Coelho agradecemos sua audiência.
É óbvio que não tem favorito. Eu espero um jogo muito estudado nos primeiros minutos. Ninguém quer perder. Só emoção, bola em movimento. São dois bons times, Prieto. Provavelmente veremos mais um jogo apertado entre eles. Será que era isso mesmo que ele queria fazer? Bola perdida por ali. Deveria ter tocado para um companheiro. Daí tá ótimo para chutar. Alessandro Del Piero. Mais um pouco e ele quebrava o placar do estádio. Levou a melhor ali a zaga. Vai-se embora com a bola. Pode ser uma boa chance. E agora? Ele vai conseguir cruzar. A conclusão de cabeça. Pegou muito embaixo da bola. Mandou por cima. Que hora para perder o gol. Assim fica difícil sair uma boa jogada. Se o passe sair direitinho, eles vão para a cara do gol. A defesa está muito desarrumada. Ele vai embora com a bola. Francesco Totti. Acho que ele estava desequilibrado no lance. Pegou muito mal na bola. Esse time está arrumadinho. Cadencia bem o jogo no meio. Chega ao ataque com perigo. O técnico está fazendo bom trabalho. 25 minutos. Anderson. Jogo parado, ele estava impedido, mas a zaga parecia bem armada por ali. Eles tocam bem a bola e esperam o momento de dar o bote. Boa jogada da defesa, eles não estão deixando passar nada, Pietro. Conduz bem a bola por ali. Cruza de uma vez. O que ele está esperando? Melber. Anderson. O árbitro decide dar 2 minutos de acréscimo. Del Piero. Francesco Totti. Filipe Inzaghi. Árbitro encerra o primeiro tempo. Os jogadores vão para os vestiários. O gramado está pesado e não é fácil acertar o gol em condições como esta. Esperam que tenham guardado os gols para o segundo tempo. Placar em branco no intervalo. É hora do segundo tempo. A bola já está rolando. Mais 45 minutos de futebol. E agora? Ele vai conseguir cruzar. Bola aberta, pode sair um bom ataque. Anderson. Todos esperam um cruzamento daí. Dá gosto ver essa defesa jogar, Prieto. Os zagueiros mostraram muita eficiência agora. Eles mantêm a posse de bola. O goleiro sai bem e fica com a bola. Se o passe sair direitinho, eles vão para a cara do gol.
A bola parece grudada em seus pés. Ele tem uma grande habilidade para driblar. Passou bem pelo marcador. Del Piero. Francesco Totti. Que bom lugar para chutar! Um cartão agora seria bom para coibir a violência, não é? Pênalti! O juizão estava em cima e pegou. O jogador está machucado, pode preocupar. Olha que pressão sobre esse jogador. Gol! Gol importante para que o time siga acreditando. Acompanhamos um jogo eletrizante por aqui. Grande jogo. Anderson, meia hora de jogo. A bola parece grudada em seus pés. Ele tem uma grande habilidade para driblar. Grande interceptação por ali. Ljungberg. Larsson. O goleiro agradece o presente e encaixa a bola com facilidade. Larsson. O goleiro estava bem posicionado para fazer a defesa. Zambrota. A diferença ainda é de um gol e nós nos aproximamos do final. Segue o jogo. Todos esperam um cruzamento daí. Que boa chance! Precisam de um pouco mais de eficiência no ataque se quiserem empatar esse jogo. Fim de jogo. E que jogo! Muita emoção. Fim de jogo. Com uma vitória mais do que convincente. Olá, eu e Paulo Vinícius Coelho estamos ansiosos para acompanhar mais um jogo com vocês. Paulo Vinícius Coelho, no papel os visitantes são favoritos. Você acha que vai dar a lógica? Prieto, eu não acredito que vai ser assim tão fácil. O time da casa tem um ou dois jogadores que podem desequilibrar. Se a torcida fizer a sua parte, eles podem surpreender. O jogo, esta torcida merece um bom espetáculo. Acredito que teremos mais um jogo muito equilibrado. Tocou bem por ali. Ataque coletivo, são várias opções de jogada. Manda logo para a área. Cabeçada para o gol. O goleiro pega sem esforço. Chute muito ruim.
Echeverria. A defesa estava mais esperta e recuperou a bola. Boa bola levantada. Pegou muito embaixo da bola. Mandou por cima. Ele não acredita que errou esse chute, Prieto. A jogada tinha sido maravilhosa. Echeverria. Recolhe a bola. Vai dar um chutão ou sair jogando? Boa entrada para cortar o ataque. Linda jogada. Ele segue com a bola. Cruzou com estilo. Olha o perde e ganha por ali. Pode armar o contra-ataque. Olha só o astro espanhol Raul González com ela. Cruza logo, meu filho. Levou a melhor ali a zaga. O juiz vai dar apenas um minuto de acréscimo. E agora? Ele vai conseguir cruzar? Ele pode cruzar. Olha o chuveirinho. O árbitro encerra o primeiro tempo. Os jogadores vão para os vestiários. Parece que o time já entrou desmotivado em campo. Está difícil encontrar espaço para jogar. É provável que o técnico mude o meio campo. Eles vão... Aqui vamos nós para mais 45 minutos de emoção. Pierre, espero que a bola entre mais na etapa final. Dali cabe um cruzamento. Valeron. Cruza logo, meu filho. Passe errado, perdeu a bola. Glauber. Ele prende a bola, mas acho que não sabe o que fazer com ela. Boa jogada da defesa. Eles não estão deixando passar nada, Pietro. Que categoria! Todos esperam um cruzamento daí. O deslocamento e o passe foram muito bons. Só a conclusão que não saiu como queria. A jogada foi boa. Perdeu a chance, que pena. Dá pra ver que o time quer o gol. Estão partindo pra cima. Vai-se embora com a bola. Pode ser uma boa chance. Agora é só tirar do goleiro. Meia hora de jogo. Que categoria! Esse rapaz, ele dribla demais. Que maravilha! Belo controle da bola. Que chance para chutar! Boa bola na área. O goleiro pratica a defesa sem nenhum problema. A bola chegou fraquinha, fraquinha.
Opa, boa bola, abriu na lateral. Ele pode cruzar. Olha o chuveirinho. Subiu a bandeira do assistente. Tinha muito zagueiro por ali, eu tenho minhas dúvidas, hein? Que controle de bola! E agora, ele vai conseguir cruzar. O juizão pegou a falta ali, estava em cima do lance. E enfim, termina. O placar mostra bem o que foi o jogo. Empate no placar. Nós sempre aprendemos muito discutindo o jogo com você, PVC. Obrigado e até a próxima. Tudo terminado por aqui. Foi bom acompanhar o jogo com os comentários de um grande jornalista. Obrigado, PVC. Tudo quase pronto por aqui. Eu e Paulo Vinícius Coelho vamos acompanhar mais um jogo juntos. Tenho certeza de que os dois técnicos vão entrar para ganhar. A promessa é de um jogo fantástico. Esperamos muitos gols. Acredito que essa partida será decidida no meio campo. Recolhe no meio campo e tenta puxar o time para o ataque. Vieira. Pires. Carrinho Leal, na bola, segue o jogo. Boa entrada para cortar o ataque. Retomam a posse de bola por ali. Bola na área. Olha o pé de ganha por ali. Que jogo! Eu não me arrisco a dizer que está tudo definido. O técnico deveria ter colocado uma marcação especial sobre ele. Eles abriram o placar. 1 a 0 agora. Conduz bem a bola por ali. Esse rapaz, ele dribla demais. Que maravilha! Olha que classe. Zizou com a bola.
manda logo para a área. Como está bem arrumada essa defesa. Thomasson. Meia hora de jogo. Se o passe sair direitinho, eles vão para a cara do gol. Ele maltratou a bola nesse chute. Muita raça em busca do empate. O gol quase saiu agora. Chega bem na dividida. Nossa, ele precisaria ser muito cara de pau para reclamar desse impedimento. Um primeiro tempo de poucos gols. 1-0 no placar. Churran. Pires. O bandeirinha confirma a saída de bola. É lateral. E agora? Ele vai conseguir cruzar. Só falta passar pelo goleiro. Zidane, que bola redonda. Ele pode mandar para dentro. Olha o pé de ganha por ali. Fim de papo na primeira etapa. É hora de descansar. Acho que o jogo só pode melhorar no segundo tempo. Eles precisam de mais criatividade. Eu senti os jogadores um pouco presos até aqui. Um primeiro. É hora do segundo tempo. A bola já está rolando. As coisas definitivamente estão ficando interessantes. Grande interceptação por ali. Thomasson. É esse tipo de jogada que levanta a torcida. O goleiro não pensou duas vezes e pulou para ficar com a bola. A bola parece grudada em seus pés. Ele tem uma grande habilidade para driblar. Agora ele tem que marcar. Olha que classe. Zizou com a bola. Ele vai embora com a bola. Está na hora de passar. Sai a bola pela lateral. Ataque coletivo. São várias opções de jogada. Vai passando por todo mundo. Ataque muito bem interrompido pelo zagueiro. Olha que classe. Zizou com a bola. A defesa vai deixando e ele vai avançando com a bola. Vieira. Pires. Todos esperam um cruzamento daí. Os jogadores estão muito tranquilos ali atrás. O ataque não tem vida fácil. Hoje em dia, defesa ganha jogo, Prieto. E eles foram bem agora. Zidane. Dali ele deveria ter feito melhor, Prieto. Eles perderam uma boa chance. Ele se lamenta porque sabe que fez tudo certo. Levou azar. Conduz bem a bola por ali. Ele prende a bola, mas acho que não sabe o que fazer com ela.
bola dominada com facilidade ali atrás. Dá gosto ver. Fim de jogo. E que jogo. Muita emoção. Eles perderam e precisam treinar mais as finalizações. Poderiam ter vencido com tranquilidade aqui se a pontaria estivesse um pouco melhor. Fizeram uma boa apresentação por aqui.